Salve, salve família palestrina! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Avante Palestra, o seu canal de notícias e informações diárias do maior campeão do Brasil. Entrevistas coletivas, treinamentos, escalações, contratações, tudo sobre o mercado da bola e muito mais você acompanha aqui. Então não perde mais tempo, meu amigo, já vai lá agora mesmo, inscreva-se e também já acione o sino das notificações para vocês não perderem mais nenhuma novidade do seu time do coração, beleza? E também não se esqueça de, antes de começar o vídeo, já deixar o seu like aqui embaixo, porque o seu like é importantíssimo para o crescimento do canal e nos ajuda demais, valeu? Então sem mais delongas, bora lá conferir as últimas notícias do nosso Verdão do vídeo de hoje. Rapaziada, eu já começo te contando que o Wesley é liberado às vésperas do Choque Rei. É isso mesmo, o atacante foi liberado pelo Núcleo de Saúde e Performance do clube e estará à disposição do técnico Abel Ferreira. O atacante participou de todo o treino desta manhã e encerrou a transição entre a parte física e técnica, depois de passar por uma cirurgia no joelho esquerdo em novembro. Amanhã, o Verdão enfrenta o São Paulo pela 34ª rodada do Brasileirão. O atacante velocista se machucou durante a vitória sobre o Red Bull Bragantino pela Copa do Brasil no dia 5 de novembro. Ele já estava participando de trechos do treinos com o restante do grupo, mas agora pode trabalhar sem limitações. A novidade é importante para o técnico Abel Ferreira, pensando especialmente na final da Copa do Brasil contra o Grêmio. Os jogos acontecerão nos dias 28 de fevereiro e 7 de março. Como Abel deve mudar bastante a escalação, já que o Verdão jogou ontem contra o Coritiba e joga amanhã contra o São Paulo, é possível que o Wesley fique no banco de reservas, ao menos para ganhar alguns minutos no Choque Rei. Os jogadores que começaram jogando na derrota para o Coxa ficaram nesta manhã na parte interna da academia de futebol. Gabriel Verão, em transição após sofrer uma lesão na coxa, avançou em sua recuperação e participou de parte das atividades com o restante do grupo. Emerson Santos, com dores musculares, trabalhou na parte interna, assim como Zé Rafael. Já Gabriel Menino fez tratamento após sofrer uma entorse no tornozelo. Sem Kusevic expulso contra o Coritiba, o Verdão pode jogar do Choque Rei com a seguinte escalação: o Everton no gol, Mike na lateral direita, Luan e Gustavo Gomes na zaga e Matias Vinha na lateral esquerda, Felipe Melo e Patrick de Paula de volantes e Rafael Veiga no meio de campo, no ataque com Rony, Breno Lopes e Luiz Adriano. E aí, rapaziada, o que vocês acharam desta provável escalação? E com o retorno do atacante Wesley, vocês acham que o Verdão vai conseguir melhorar o desempenho do ataque? Já deixa a sua opinião aqui nos comentários do vídeo, beleza? Bom, palestrinos, já mudando de assunto para o mercado da bola, meia Otávio confirma a proposta do Palmeiras e deve definir o seu futuro em breve. É isso mesmo, Verdão tem forte concorrência do Milan da Itália. Além de um meio-campista, o Palmeiras também procura reforços para o sistema ofensivo para Abel Ferreira. De olho na final da Copa do Brasil contra o Grêmio, o Palmeiras usará as últimas rodadas do Campeonato Brasileiro para rodar e descansar o elenco, visto que o plantel é um dos mais curtos dos últimos anos. Passou por uma maratona de jogos que mexeu não só com o físico, mas também com o mental dos atletas. Com vistas a reforçar as opções para o técnico Abel Ferreira, a diretoria palmeirense, liderada pelo presidente Maurício Gagliotti e o diretor de futebol Anderson Barros, está monitorando o mercado em busca de novos nomes, especialmente para o ataque e para o meio de campo. Um dos que agradam a diretoria é Otávio do Porto. O meio-campista, que tem contrato com o time português até julho, recebeu uma proposta oficial do maior campeão do Brasil para voltar ao futebol brasileiro. O atleta confirmou que recebeu a oferta do Verdão e achou muito atraente, mas no entanto rechaçou porque tem o objetivo de permanecer na Europa por mais algumas temporadas. A informação é do jornalista Arthur Quesada, do canal TNT Esportes. Eu gostaria muito que ele viesse para o Verdão, mas infelizmente o destino do brasileiro deve ser o Milan da Itália. Os rossoneiros devem oferecer nos próximos dias 1,5 milhão de euros, cerca de 9,9 milhões, na assinatura do novo acordo, além de salários e ganhos por metas atingidas.
Por isso, Otávio dará preferência ao clube italiano, segundo apurou a reportagem. Eu gostaria muito que o Otávio fosse para o Palmeiras, mas temos que ser realistas. A vontade do atleta é permanecer por mais anos na Europa e se depender do nosso diretor de futebol, que na minha opinião é fraco, vai ser difícil a convencer do atleta a mudar de opinião. Mas eu ainda tenho esperanças e torço para que dê certo. Ainda focado na temporada de 2020, o Verdão volta a campo nesta sexta-feira, às 21h30, horário de Brasília, contra o São Paulo no Morumbi, válido pela 34ª rodada do Campeonato Brasileiro. Mas e aí, rapaziada, na sua opinião, vocês acham que o Palmeiras deve se esforçar para contratar o meu Otávio? Eu já gostaria de ler da sua opinião aqui nos comentários do vídeo também, beleza? Bom, palestrinos, já uma outra informação. Nesta última semana, alguns veículos da imprensa noticiaram que o Orlando City da MLS estaria interessado na contratação de Lucas Lima do Palmeiras, que perdeu espaço com o técnico Abel Ferreira e hoje é um dos rejeitados do grupo palmeirense. Uma das principais fontes de notícias da equipe norte-americana apurou que os rumores são falsos. É isso mesmo. O perfil ainda zombou, dizendo do marido da cantora Sandy, que tem o mesmo nome que o camisa 20 do Palmeiras. A publicação dizia o seguinte, abre aspas, Lucas Lima não vem para o Orlando, nem o músico nem o jogador. O meu campista do Palmeiras não será contratado, pelo menos é o que estamos ouvindo. Fecha aspas, comunicou o perfil. O jogador marcou contra o Fortaleza pela primeira vez após um ano. Ele não comemorava um tento desde janeiro de 2020, mas ainda terá que evoluir bastante para cair no gosto do técnico Abel Ferreira. E pelo visto, vai ser muito difícil negociá-lo, pois nenhum clube quer ele. Mas e aí, rapaziada, na sua opinião, vocês acham que o Palmeiras deveria tentar rescindir o contrato com ele? Eu já gostaria de ler da sua opinião também aqui nos comentários do vídeo, beleza? Bom, família palestrina, então já vou ficando por aqui. Esse foi o vídeo de hoje e essas foram as últimas notícias do Palestra desta quinta-feira. Mas em breve eu volto trazendo mais novidades para vocês da Academia de Futebol do Palmeiras. Então, se você ainda não é inscrito aqui no canal, não perde mais tempo, meu amigo, já vai lá agora mesmo, inscreva-se e também já acione o sino das notificações para vocês não perderem mais nenhuma novidade do seu time do coração. Entrevistas coletivas, treinamentos, escalações, contratações, tudo sobre o mercado da bola e muito mais você acompanha aqui. E também não se esqueça de, antes de encerrar o vídeo, já deixar o seu like aqui embaixo, porque o seu like é importantíssimo para o crescimento do canal, além de nos incentivar a estar aqui todos os dias buscando, pesquisando e trazendo todas as informações do Alviverde em primeira mão para você. Então, muito obrigado a todos que assistiu e acompanhou o vídeo até aqui. Fiquem com Deus, aquele forte abraço e eu espero você aqui amanhã no próximo vídeo. Fui!